Bom dia pra nós. Acabamos de acordar. Se liga nos moleques ali, ó. Viemos aqui no posto, pegamos a gasolina. Pirangão aqui. Fizemos já a carga do furgão, se liga. Ó, as motos aí, os aparatos aqui, ó. Agora é 20 para 6. Vamos acelerar. Porque a gente não sabe o destino ainda. Pode ser o Rossi e pode ser uma pista do outro lado de São Paulo. Vamos decidir ainda. Mas vamos... Vai dar bom, vai dar bom, vai dar bom. Se liga no nosso café, ó. Já toma café andando, ó. Aí, cara. Não pode parar não, filho. Tem que acelerar. Pra quem não sabe, a gente veio aqui no CT Rossi. Mostrar ali, ó. Já montamos nossa barraca aqui. Os caras estão dando um talento aqui, ó. Mano Thiagueiro, falei Thiagueiro. Salve, galera. Os caras botando mentira, o Fredão já vai se trocar ali também. E é isso, o CT de areia, vamos tentar fazer um rolê aqui pra ver o que vira. Mas é uma pista difícil, cara, não é fácil não. Vamos tentar fazer, uns caras já estão dando risada ali, os arrombados, se liga lá. Força. É a primeira largada do dia, essa aqui, ó. Aqui. Ó, dica, vai de graça, hein? Pra quem vai andar em pista de areia, a caixa de direção tem que estar mais dura, ó. Se liga, ó. Ó. Jogou, bateu, ela não pode voltar, entendeu? E ficar, ó. É isso? Vamos fazer mais uma voltinha agora pra ver. Soltar o manete todo. Rolê finalizado. Andei mal pra caralho. Um Murilão aqui, ó. O negócio tudo carregado. Ó, coisa pra caralho. E é isso. Vou mostrar a pista pra vocês aqui. Olha só quem chegou agora. E aí? Cê é louco, hein? Vou mostrar pra vocês ali, ó. Já tem um mano no chão, ó. Dá uma ligada na pista. Dá uma ligada na pista, ó. Agora chegou a hora boa aqui, hein? Fala aí, Thiagueiro. Nossa, agoniado. Olha aqui o varadão. Uma fome da peste, eu tô. Se liga no ramo que não vai bater aqui, ó.
Cê é louco, hein, filho? Olha que hoje nós vai aqui na marmita. Sem fome, hein, fera? Você tá doido. Você vê com os caras, ó. Marmita de churrasco. Trabalhar não trabalha não, mas pra comer. A gente veio fazer um rolê, né? Ficamos tudo pensando ontem, não, amanhã nós vamos botar pra arregaçar, assistir vídeo de madrugada até umas horas. Falei assim, não, amanhã eu vou moer. Cara, o rolê foi muito ruim, cara. Choveu pra caralho a noite inteira. E mesmo assim a gente veio andar. Se liga ali os moleques. Rolê de 3 voltas. 3 voltas. Mas enfim, a pista boa, pista pra quem quer fazer um condicionamento físico, a pista é excelente. E só meu rolê que não tava muito fino. Eu também não quero ficar atacando pista, zerando, botando pra fuder. Eu venho só pra me divertir, contar umas mentiras na beira da pista e é isso. O Thiaguinho andou bem, o Murilão foi fazer umas fotos pra nós ali, né, amor? Fala aí. Só nas filmagens. Mas quando eu entrava pra filmar, os caras já saíam. Isso aí que é o problema. Bateria de 30. Baterias de 30. Segundos. 30 baterias de 1 minuto. Mas tá bom. Ó, então é o seguinte, finaleira de rolê, certo? Se inscreve. Se inscreve, curte e compartilha. Fechou? Falou, galera. Valeu. Valeu. E porra.